Continuando com nossas resoluções de questões de concurso, faremos a 19ª questão do Cefet Rio de Janeiro do ano de 1997, uma questão bastante interessante, é uma questão de ordem de grandeza, e eu não me recordo de ter feito até hoje questões envolvendo esse assunto ordem de grandeza. Perfeito? Então vamos fazer essa questão, é interessante para a gente recordar esse assunto que vira e mexe aparece no Cefet, perfeito? Diz assim a questão, observando a tabela abaixo, percebemos que podemos dizer que a ordem de grandeza dos oceanos Pacíficos, Atlântico e Glacial Ártico, respectivamente, é... Bom, olha só, ele dá aqui uma tabela onde aparece a área dos oceanos, né? Então ele tem aqui oceanos Pacífico, 179 milhões e 600 mil quilômetros quadrados. Atlântico, 92 milhões e 40 mil quilômetros quadrados. E o Glacial Ártico, com 14 milhões e 60 mil quilômetros quadrados, perfeito? E ele quer, então, transformar isso aqui, né, saber a ordem de grandeza de cada uma dessas unidades, perfeito? Dessas quantidades, dessas grandezas aqui, olha lá. Pacífico, Atlântico e o Glacial Ártico. Aí veio os 5 itens, vamos ver qual deles será o verdadeiro. Vamos lá, vamos resolver? Gente, é importante a gente lembrar o seguinte, o que é ordem de grandeza? Ordem de grandeza é uma comparação com essa raiz de 10, né? E aí raiz de 10, é porque raiz de 10, né? Porque a raiz de 10 é a potência de 10 que fica entre 10 elevado a 1 e 10 elevado ao quadrado, ou seja, 10 elevado a 1 meio, que é, no caso, raiz de 10. A gente sabe que a raiz de 10 vale aproximadamente, aí com 4 decimais, né? 3,1622, 3,1622, perfeito? Vamos ver, então, como é que eu vou calcular, como é que a gente faz para determinar a ordem de grandeza? É muito simples, é muito fácil, a gente tem que saber um assunto anterior, né, um requisito para esse assunto, que é notação científica. Nós vamos transformar cada uma dessas unidades, dessas grandezas, né, em unidade científica, perfeito? Em notação científica, tá certo isso? Vamos lá? Como é que eu faço aqui? Eu tenho aqui, ó, 179 milhões e 650 mil quilômetros quadrados, perfeito? Olha só, para transformar em notação científica, eu tenho que lembrar sempre que esse meu número tem que estar entre 1 e ser menor que 10, então ele tem que estar, ele pode ser 1, 2, até 9, não pode ser 10, perfeito? Nem pode ser inferior a 0, a 1, né? Quer dizer, não pode ser 0, alguma coisa. Então eu vou transformar esse número em notação científica, o que eu vou fazer? Ó, a vírgula está nesse ponto, logo após esse 0 eu vou voltar, olha só, 3, 6, 7, 8, ou seja, esse número será 1,7965 vezes 10 a oitava. Se eu multiplicar esse número aqui, ó, 1,7965 10 oitava, eu chegarei realmente a 179 milhões e 650. Já consegui, então, transformar em quê? Em notação científica. E agora sim eu vou analisar o seguinte, ó. Essa parte que não é o 10, né, a potência de 10, olha só, eu vou comparar esse número com a raiz de 10. Ou seja, esse número 1,79 é maior ou é menor que a raiz de 10, 3,1622. Ah lá, eu percebo que esse número é menor que a raiz de 10. E quando isso acontece, eu vou dizer o seguinte, a ordem de grandeza é justamente a potência de 10, ou seja, 10 elevado a oitava. Primeira ordem de grandeza do Oceano Pacífico é 10 a oitava. Tá bom? Vamos ver agora o Oceano Atlântico. O Oceano Atlântico tem 92 milhões, vou transformar isso em notação científica, vou retornar com ele, olha lá, 3, 6, 7, 7 decimais, e isso me dá 9,204 vezes 10 a sétima, perfeito? E agora eu vou comparar essa parte numérica, né, que não seja a potência de 10, não é isso? 9,204. 9,204, gente, é maior que a raiz de 10, 3,16. Com isso, o que é que eu faço? A minha ordem de grandeza será somar, adicionar uma unidade ao expoente do 10. Então, em vez de eu escrever 10 a sétima, eu vou escrever quanto? 10 a oitava. Ou seja, a ordem de grandeza de 92 milhões é 10 a oitava. Perfeito? segundo, 10 à oitava, 10 à oitava, 10 à oitava. Vamos ver agora o oceano glacial ártico, né? Ele tem 14 milhões, vamos transformar isso em notação científica. Eu terei aqui, eu vou voltar, olha aqui, ó, a minha vírgula está aqui, né? Isso, vou voltar 3, 6 e 1 sétimo, ou seja, 1,406 vezes 10 à sétima. Vou comparar essa parte numérica, que aqui não é a potência de 10, né, com a minha raiz de 10. Olha lá, 1,406 é menor que 3,1622, com isso a minha ordem de grandeza é justamente, né, a potência de 10. Ou seja, oceano glacial ártico, a minha ordem de grandeza é 10 à sétima. E agora acabei de descobrir os três, né? Ó, 10 à oitava, 10 à oitava e 10 à sétima. A resposta certa está na letra C. Ah lá, 10 à oitava, 10 à oitava, 10 à sétima. Perfeito? Letra C é a resposta correta nessa interessante questão que fala desse assunto, que é um pouco um assunto muito mal visto, né? Um assunto que poucos colégios acabam ensinando esse assunto. Esse assunto é visto às vezes, só visto no ensino médio, muitas vezes é visto em física, né? E aí fica sempre essa defasagem. Então poucos alunos têm um acesso legal a essa teoria, a esse conhecimento, ordem de grandeza. Perfeito? Que depende, como vocês viram, exclusivamente de notação científica. Eu preciso passar o número para a notação científica e fazer uma comparação dessa parte numérica com a raiz de 10, que é aproximadamente 3,1622. Quem nos falou, professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofacil.com. Esse assunto ordem de grandeza, o assunto notação científica, está lá no site muito bem explicadinho, com muitos exercícios propostos e muitos exercícios resolvidos, claro, além, né? Além, claro, da teoria completíssima, perfeito? Então vale a pena a sua visita se você quer estudar um pouquinho desse assunto, notação científica, ordem de grandeza. Gostou da videoaula? Não deixe de se inscrever em nosso canal Matemática Muito Fácil, inscrevendo-se nesse link aqui, né? Esse link dá acesso a você inscrevendo-se no nosso canal Luiz Fernando Reis, aqui dentro do portal YouTube, de ser notificado sempre que forem postadas novas videoaulas. E para tal, você clica nesse link, esse link vai direcioná-lo a uma página, e nessa página, quando você clica na inscrição, aparecerá uma opção, e numa delas vai dizer o seguinte: você quer me manter notificado para receber, né? Receber novas videoaulas, ou seja, ser notificado sempre que eu postar uma nova videoaula. Aí o YouTube vai te mandar um e-mail dizendo: ó, o maluco do Luiz Fernando Reis postou mais uma videoaula. Gente, obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção e até a nossa próxima videoaula.